Richard, coloca alguma coisa do Du com o Jovino, que é Ó, maravilhoso. claro, Pra vou. gente... Aqui é um choro, chorobap, chorobap. Antigamente, essa música foi escrita por Mike Marshall, grande bandolinista, e o quarteto dos bandolins dele, Modern Mandolin Quartet. E depois de 6 meses, acabou. E eu compus um incrível obras. E 6 meses depois, acabou. Mas aqui é uma adaptação daquela peça Chorobop, que faz parte de Suite, Jacob Suite. Mas aqui é formação duo com Jovino, a gente grava 2001. Chorobap, acho que eu tenho partitura por isso também, um minutinho. Chorobap, tá. Mais ou menos é um lead sheet, né? Então, não é uma partitura muito complexa. Tá bom. Podem ver? Tá bom. Aqui, ó. Ba-dum-ba-do-do-boo-bee-doo-doo-bee-ba-do-doo-bee-ba.
Então, Murilo fez no Música em Debate, que é um grande parceiro, eu estou colocando aqui para que vocês possam conhecer os materiais que Murilo coloca lá: composição, arranjo, harmonia, um tutorial de Sibelius. Então, assim, tem muita coisa interessante, é um grande parceiro nosso, de Minas Gerais, e para nós é uma grande alegria tê-lo aqui. E eu falei, estava em conversa com ele essa semana, e dizendo assim: ó, Murilo, você precisa conhecer Richard. E Richard precisa conhecer você. E aí, antes nós já batemos um papo. Fica à vontade, Murilo, se quiser falar mesmo. Mas primeiro agradecer a brilhante explanação do maestro, que é uma coisa assim que me encheu de inspiração, né? E eu queria aproveitar a oportunidade, Crisóstomo, fazer pública aqui a presença de um grande compositor, amigo meu, Gilson Santos, está logo aqui embaixo, um cara tremendo, um cara assim, referência para mim. Gilson. E o Gilson, Maravilha. eu fiz questão de convidá-lo pelo seguinte, porque no início da palestra Ah. ele falou algo que foi precioso para mim e para o Gilson, tenho certeza que seria também, que é o seguinte: quando o senhor falou do ritmo, que todo arranjador, todo cara que compõe, precisava estudar instrumentos de percussão, porque o senhor falou, porque no jazz a gente consegue até fazer aquele leve groove, mas não dá para fazer a célula rítmica de uma forma correta, porque eles enchem de semicolcheia, né, pelo virtuosismo. Então, isso é uma coisa que o senhor falou que eu achei muito importante para quem escreve, essa preocupação da pesquisa rítmica, porque a música, essa importância desse papel rítmico dentro da peça, é o que se o senhor pudesse falar um pouquinho só desse assunto, para a gente entender melhor, eu acharia interessante. Ah, seria muito bom. Vamos nessa, né? Acho que no, na música brasileira, o ritmo é mais ou menos. Tem. Como se chama isso? Mas o ritmo é muito importante para generar a melodia. Sem aquele elemento do ritmo, não tem a essência do gênero. E quando você tem, por exemplo, um maxixe, e você não usa tiki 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 tiki, e quando você tem um baião e a melodia não tem a forma que pode dividir tiki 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 tiki, tem que fazer melodia dentro da música em geral. Sem isso, tem mais ou menos uma luta. Vocês têm uma luta entre melodia que não tem a autenticidade necessária para mostrar o gênero em qualquer forma, né? E quando você tiver uma formação, seja duo, como diálogos duo, eu tenho que consolidar todos os elementos rítmicos dentro do violão. E o Bruno sabe dessas coisas muito, muito bem, né? E para criar uma levada que tem talvez três ou quatro elementos juntos, com balanço escrito, esse desafio para mim é desafio para toda a vida, né? Graças a Deus. Graças a Deus eu tenho vários desafios musicais para manter esse caminho, né? Compondo para violão, como o único instrumento de acompanhamento, é muito difícil. É muito difícil. E no mesmo tempo, você pode escrever demais e a técnica não pode acomodar todos os elementos. Tem que simplificar. E quando eu gostaria de tocar esse choro para Hermeto Pascoal, homenagem a Hermeto Pascoal, e você vai ouvir mais ou menos. É um piano. Aqui é partitura. Você vai ver,
tem acordes com cinco notas e muito difícil. Acorde, aqui, ó. Maravilhoso.